O que estás fazendo aqui? Isso é uma tragédia privada. Se querem saber, eu sou Amélie Montvoisin. Esta é... era minha irmã mais velha, Valérie Duclos. Me recuso a acreditar que Georges a envenenou, mesmo depois do que ela disse. Valérie e eu éramos muito próximas, mas devo dizer, ela estava simplesmente detestável a noite inteira, bebendo demais, insultando todo mundo. O pior foi quando ela anunciou que planejava denunciar Georges para o Comitê de Segurança Pública.
nunca gostei dela. Nunca. Mesmo quando o marido dela, que Deus o tenha, estava vivo. Ele era um verdadeiro cavalheiro, realmente. O senhor Jorge era amigo dele. Costumava vir nas refeições e comer muito. Uma pena que ele vá para a guilhotina. Mas a madame passava o dia dando ordens à pobre senhorita Amélie, gritando com o mestre Pierre. Sabe-se lá o que a senhorita vai fazer agora, sem ter um centavo no nome dela e com poucas chances de encontrar o marido na idade dela. Eu sinto muito, Pierre. Ela era difícil, Jorge. Mas era minha mãe. Eu prometi ao teu pai que cuidaria da tua família. E vê como falhei. Sim, ela me ameaçava. Fazia ameaças sem sentido em todo o jantar que dávamos. Mas ela estava ficando cada vez mais irritada. Então eu fui para o terraço com minha bebida. Quando estava descendo de volta, encontrei a Amélie. Ela me mandou para o jardim para acalmar a irmã dela com um pouco de chocolate quente. Minha mãe é muito difícil, mas ela estava particularmente detestável essa noite. Suspeito que tenha algo a ver com uma carta que ela recebeu mais cedo. De qualquer jeito, ela ficou mais e mais irritada até que finalmente saiu correndo para o jardim. Eu disse para Lucille levar uma xícara de chocolate quente para acalmá-la. Mas a tia Amélie, temendo que Lucille irritasse minha mãe ainda mais, tirou a xícara dela. Minha mãe nunca gostou de eu ter herdado a maior parte do dinheiro do meu pai. E ela sempre acusava Lucille de só querer o meu dinheiro. Mas agora acabou tudo, não é? Lucille e eu podemos nos casar, afinal. Thank you.
Nós nos dávamos muito bem. Ah, ela era um pouco preocupada pelo filho dela ser um pouco mais novo que eu, acho. Mas eu a conhecia desde que o marido morreu. Pobre coitado, ficou doente e morreu asfixiado. Uma pena. Ele conseguiu colocar Jorge encarregado das finanças da família. Nossa, isso deixou a Valerie furiosa. Muito impressionante. Hoje à noite ela parecia especialmente irritada. Ela nunca havia ameaçado Jorge com execução antes. Ah, bem, tem todo tipo. Thank you.
Se querem saber, eu sou Amélie Montvoisin. Esta é... era minha irmã mais velha, Valérie de Clos. Me recuso a... Mas a madame passava o dia dando ordens à pobre senhorita Amélie. Se querem saber, eu sou Amélie Montvoisin. Esta é... era minha irmã mais velha. Maldito! Interferindo onde não foi chamado. Valérie não merecia aquele dinheiro. Eu fiz muito mais pela honra da família. Ela não era nada além de uma bêbada desprezível. Tu, se eu fosse tu, teria cuidado com o que bebo. Eu adoro chocolate quente. Acho que tomarei um agora. Enquanto isso, vê se tem algo que queres. Alguns suspeitos se misturam nesse, não é? Segue aquilo que encontraste. Chegarás lá. A-t-il perdu la raison? Parado aí, cidadão! Alors, il n'y en aura pas pour tout le monde. Oui, monsieur, c'est bien compliqué. Non, vous ne le savez pas, il n'est pas négociable.
próximo disparo será para matar, tudo. Seu merda. Cidadão, espera um momento. Cidadão, tu aí, parado! Cidadão, parado! Volta aqui! Alto. Abrirei um rombo na tua pintu, cidadão! O próximo tiro te matará, bostinha! Thank you.
Dieu vous bénisse, les poignards. Merci beaucoup. Ah, Dieu vous bénisse, citoyen. Merci beaucoup. Je me demande ce que c'est. Ah, il est en train de Dieu vous bénisse, citoyen.